tem que tomar cuidado para mim não cair aqui, entendeu? Também, né? E ó, as estacas como é que tá, os arames, ó, que eu tô consertando. E ó, esses assim que eu tenho que colocar no lugar. Aqui eu tô por baixo do terreno do Batista, a casa dele lá, ó. Aí ó, mais de perto aqui, a cerca, aí ó, a estaca com os arames. Aqui eu já tô na grotinha aqui, ó, onde corre uma enxurrada, né, que vem lá de cima. Aí, ó, as árvores como é que estão, ó. Aí, Abraão, lá eu tava descendo, agora eu já tô subindo debaixo do terreno do Batista, depois da grotinha, tá bom? Aí tá com sol aqui, mas tá dando pra ver aí, né? Eu tenho que tomar cuidado pra não cair, porque tá tudo murrado aqui, né? Aí ó, uma estaca. Outra estaca É, ali, ó. Brão, aqui tá menos acidentado, ó. Tá quase no final da cerca aqui. Aí ó, a estaca. As estacas estão boas, né? Não tá dando pra eu apalpar ela ao mesmo tempo assim, né? Mas eu vou voltar apalpando ela. Mas tá boa as estacas. Essas estacas é tratada, né? Aí, ó. Como é que tá o arame na estaca, ó. Aqui eu já tô chegando na cerca de concreto do Batista, ó. Finalizando aqui a cerca, ó. Aqui tá formando um triângulo com a cerca de concreto do Batista, ó. Aquilo ali é um poste da cerca do Batista. Tá formando um triângulo lá com a cerca que desce, ó. Ali é o final da cerca, ó. Tá. Aqui, ó. Essa aqui é a cerca do Batista, ó. Aqui tá formando um triângulo aqui, ó. Aí, Bruno, o pedaço que eu consertei até agora, até na grotinha, né? É assim que tá, ó. Aí, ó. Os grampos. Assim, ó. Aqui tá feito até na grotinha. Vou ver da grotinha pra lá, né? Aí, ó. Ficando assim os grampos no lugar, né? Mais destaco, ó. Aí, Brão, o pedaço que eu consertei até agora, até na grotinha, né? É assim que tá, ó. Aí, ó. Os grampos, assim, ó. Aqui tá feito até na grotinha. Vou ver da grotinha pra lá, né? Aí, ó. Ficando assim os grampos no lugar, né? Mais destaco, ó. Abrão, aqui eu tô no nesse negócio de bloco que tem aqui. Então vou tentar cobrir a área toda em etapa, tá bom? Aí, ó. Aqui tá desse jeito assim, ó. Mato tá espaço, né? Ali é pra cima, ali na rua ali, né? Puxando o zoom deve dar pra ver tudo, né? Aí, ó. Essa é a parte mais fechada, aí, ó. Aqui as árvores lá tá perto da mais próximo da onde tá a caixa d'água lá. Beleza? Aí, ó.
Aí, ó, ali tá pra baixo da casa do Batista, ó. Casa do Batista lá. Ali é aquele triângulo ali, ó. Aqui tá sendo a melhor posição pra filmar, beleza? Ali é a parte de bloco, dali pra cima eu filmei. Aí, ó. Triângulo ali pra cima da grotinha, debaixo da casa do Batista, ó. Esse aqui é o outro lado, contrário ao lado que eu filmei. Aqui é a parte mais fechada, mas dá pra andar nela. Aí, ó. Agora eu pegando mais um lado lá, dá pra. Fica coberta a área total. Essa é a área mais próxima do muro. Tem essas árvores grandes ali, ó. Aí, Abraão, aqui é onde foi cortar a terra, ó. Ali pra cima é que tá a caixa d'água, tá? Aí, ó. Essa é a área que eu filmei lá debaixo dos blocos. Mas aí eu tô, né, daqui dá pra tá mais perto, né, ó. Tem aquelas árvores ali, ó. Aí a caixa d'água tá lá atrás dela. Beleza? Olha lá a estrada do terreno do Batista, né? Casa dele, né? Aí, Hebron, aqui já tá mais próximo da caixa d'água, tá? Aqui, ó. Aí, ó. As árvores grandes que eu já tinha mostrado elas, né, do outro lado, né? Ali tá a caixa d'água, o portão, olha lá, ó. Aí, ó, como é que essa área tá, ó. A casa do Batista lá, a grotinha lá, né? Que eu já filmei ela mais de perto, né? A caixa d'água. Aí, ó.